você foi por aqui de bike também, há 30 anos atrás. É por aí, é? Não era por aqui não? Aqui é a Joana da Avenida, Jonas. Sai mais não? Uts, minha infância foi por aqui, Uts. Caçando, pescando por aqui, nesse setor aqui. Daqui lá Fernando Marinho. No açude da Cajazeira ali em cima. Quando era boy de bike. Eu tenho uma Monarca 79. Quadro azul. Vizinha direto a você. Me ajude. Tem sempre muita gente, viu? Graças a Deus o pessoal aderiu. Ele perdeu um animal. Pá, aquele um urso, aquele um pedala, boy. Ele tem uma desvantagem e uma vantagem. É que nem eu. Corre de pedala só. Mas sabe o que ele fez quando eu passei por lá? Era pra ter gravado. Insistiu, insistiu. Me deu roteiro, deu tudo pra pedalar com ele. Foi. Sabe por quê? Porque um suicida conhece o outro. Ele começou comigo, sabe, pai, você, rapaz, gosta de pedalar só, que eu gosto de ir na cadência, eu gosto de parar, bater foto, descansar, alongar. E ficava meio agoniado. Pronto, acaba ruim de pedalar. Artesanal. Ah, o menino, pode o menino. Aí, segura, pai. Segurou? Rapaz, ele disse que tem um roteiro pra ir. Ele pedala todo dia de 5 horas da manhã, outro. Faz a volta do rio. Exatamente. Ele disse a você? Rapaz, disse que é um show, é lindo. É. Ele faz todo dia. É de João Pipim. É a direita aí, ó, essa direita. A direita, ô. Eita, pô. Ele é mais. Fui brincar, ó. Batendo esse barranco aí, o pneu dianteiro se cansa, viu? Paulo, sai aqui aquele caminho lá, ó. Sai aqui, ó. É interditado por ali. Isso aqui é Jonas de Avelino. Eita, já tava aqui, já desci já. Isso aqui era Quilom, isso aqui era Josias. Agora já é, né? A barragem passa aí. Isso aqui, olha, daquele poste pra cá, tá lá em cima, é tudo água. Até naquele curral, perto daquele curral. Ó, essa porteira aqui que a gente passou ali, vendo? Tudo água. Até naquele poste. Mas fica mais alto. You were the shadow to my...